Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês todas as novidades do Vitrine 1, nosso primeiro catálogo do ano de 2024 aqui da Power. Então, se você quer saber de todas as novidades, fiquem de olho aí. Bom, gente, então vamos lá. Para quem não me conhece, meu nome é Jéssica, sou líder empreendedora Tupperware há 7 anos. Atendo toda São Paulo, Grande São Paulo e Litoral Paulista para cadastros, tá? Mas caso você queira ser cliente deseja comprar, eu atendo todo o Brasil e exterior, certo? Cuido do grupo Fênix, que fica na distribuição Avante aqui em São Paulo. Vou mostrar para vocês agora todas as novidades que nós temos aqui no catálogo de janeiro bastante produto colorido, né, por conta do verão. Bastante item infantil também, por conta da volta às aulas. Já começamos com o lançamento aqui na capa do catálogo, né, que são essas peças da linha tropical. Então é um lançamento tá power. São peças de organização, tá, tanto para armário quanto para geladeira ou outros ambientes da casa que você quiser, né? Temos vários tamanhos dessas peças, todas transparentes, não tem nome, né, escrito. Então você pode usar da forma que você achar melhor e temos diversos tamanhos olhem só esse kit é bem lindo quem me acompanha há mais tempo já viu que eu ganhei um kit desse no super seminário né e aí ó tem vários tamanhos aqui que legal usando para organização na parte de artesanato então se você trabalha com artesanato né gosta de deixar tudo organizadinho uma dica de uso para você ó aqui também são as redondinhas dá para usar para guardar cotonete algodão várias coisas essa peça aqui, ó, é do tamanho da caixa de arroz, aquela Plus, que é 6 litros e meio. Olha só que linda, cheia de melancia aqui, né? Ficou muito bonita. Todos eles estão na promoção e você consegue levar também o kit com sete peças na promoção por apenas 386,30, certo? Então, se você não tem uma consultora Tapower tá, aí perto de você deseja adquirir, você pode comprar comigo também. Vou deixar aqui o meu WhatsApp, é só me chamar. Eu tenho um grupo de clientes é, grupo de consórcios, várias coisas legais aí para você poder adquirir seus produtos da Tapoeira e ainda participar de várias promoções, certo? Aqui nós temos alguns itens de freezer, porém eles não estão na promoção, mas é, tem gente que adquire mesmo assim, porque vai da necessidade da pessoa, né? Agora, uma peça que tá barata é o Jeitoso de Feijão, olha só. Essa peça é excelente, gente quem me acompanha vê que eu sempre uso a minha. Então você deixa seu freezer organizadinho, cozinha seu feijão aí para a semana, consegue aí organizar para deixar congeladinho, bonitinho e ele está com 28% de desconto. Então ao invés de você pagar 65,90, você compra por 46,90. Tá super barato. E aqui também nós temos promoção nos jeitozinhos, que são as peças de 400ml para freezer, tá? Então, a cada dois que você comprar, você paga R$ 21,90 em cada, tá? Para entrar na promoção, precisa ser par, precisa ser dois, tá? Se for só um, ele é R$ 39,90. Então, compensa mais comprar dois, né? Porque olha só a diferença de valor. Então, dá para aproveitar bem. E temos na promoção também a colher de sorvete, né? Verão chegou, então todo mundo quer aproveitar um sorvetinho aí. E aí você pode adquirir essa colher maravilhosa por apenas e noventa nessa nova cor, uma cor bem bonita, vinho, né? E olhem essas peças que lindas, gente. Copos em policarbonato, tá? Tigela clear e a jarra perfeita, tá? A jarra perfeita tá saindo por R$83,90, noventa os copos na compra do kit com quatro sai 39,90 cada e a tigela clear por 89,90. Gente, esses produtos em policarbonato têm um valor um pouquinho mais alto porque ele tem uma qualidade excepcional, tá? É, produtos que caem no chão e não quebram. A maioria das minhas clientes já trocaram todos os copos de vidro por policarbonato. Foi a melhor escolha que elas tiveram todas. Elas sempre me mandam mensagem elogiando. Realmente vale muito a pena. Tá? Nós temos aqui ainda na promoção a Tigela Alegra, que veio no vitrine anterior, né? Por R$ 179,90. E pegadores também, pegadores Alegra, o conjunto por R$ 59,90. Temos aqui ainda na promoção o porta-garrafas, né? Que é pra você colocar o gelo aqui, ó, igual tá aqui nessa. Nessa foto, e deixar a sua bebida aqui dentro, onde o gelo não vai ter contato com a sua bebida, então sua garrafa não vai ficar molhada, sem perigo de escorregar na hora que você for pegar ou servir alguém. E as taças Murano também, olhem que lindas. Então a cada duas na promoção sai por 31,90 cada. Tá muito lindo, fica uma mesa muito bonita. Também na promoção alguns utensílios. Então eu acredito que nos próximos catálogos os outros venham também, tá? Nesse período nós temos a concha e a espátula na promoção nessa cor vinho, que é muito bonita, por 44,90 cada uma, tá? E temos na promoção também esse suporte, que é muito bonito. Tá de noventa por R$74,90. Então, tá compensando bastante aí pra você montar o seu, seu jogo de utensílios. Temos aqui o descanso de silicone na promoção. Eu tenho o meu aqui, eu uso bastante. Ele tá R$ 49,90. E o nosso Fouet, peça maravilhosa pra gente fazer. Massa de bolo, gente. Excelente. Tá de R$ 141,90 por R$ 89,90. Tá com 36% de desconto. Tá compensando bastante. O que nós temos também na promoção é o descascador, que é outra peça que precisa ter em casa. Você pode descascar, ó, aqui, ó, frutas, né? Todos os tipos de fruta, abóbora. Ele é ótimo para descascar abóbora e também para descamar peixe, tá? Então, vale muito a pena. E olha só o valor, gente, R$ 36,90. Bem baratinho esse aqui. Não tem desculpa, todo mundo pode comprar porque ele é baratinho. Temos na promoção também três tamanhos das facas da linha Universal Series, que é uma linha importada de facas Tupperware. São perfeitas, gente. São as minhas facas que eu tenho de uso em casa. Então eu falo pra vocês, sinceramente, que elas são ótimas, super afiadas, tá? Não perdem o corte, são excelentes. E aí, ó, cada uma está com uma promoção. Essa daqui. Essa aqui é a faca do chefe, tá com R$101,00 de desconto. Olhem só, gente, o valor normal dela é R$290,00 e ela tá 189,90. Grande desconto aqui para vocês aproveitarem. A faca de pão, que está de R$244,90 por R$179,90. E a faca utilitária, que é essa menorzinha aqui vermelha, que está de R$162,90 por R$114,90. Então tá compensando bastante. Todas essas sacas vêm com uma capa protetora também, que é para não ter perigo de você cortar a mão se você for guardar na gaveta, né? Então a Tapower pensa em tudo, tá, gente? Olha, nós temos também tigelinhas criativas, as de 600 ml, por apenas 31,90 nessa cor linda, que é um azul royal. Temos também na promoção o escorredor indispensável, que o nome dele já diz. Ele é indispensável, todo mundo precisa ter. R$ 49,90, tivemos aí as peças de Naldiana agora. Gente, o tanto que a gente usou essa peça, vocês não têm ideia. Aqui nas peças de mantimento, quem tá começando a coleção, quem ainda tá montando, temos na promoção da linha Pop Box a caixa de açúcar por R$ 59,90 e a de cappuccino redondinha por R$ 39,90. Então, uma promoção bem legal aí que dá para você aproveitar. E temos também na promoção os potinhos de tempero por 29,90 cada um. Olha só que lindinhos. Então não deixe para depois completa a sua coleção, porque depois perde a promoção e aí fica triste, né? <laughs> Aqui nós temos também a caixa de sal, tanto a box quanto a Floral está na promoção por apenas 39,90, gente. Olhem que barato, menor preço já visto, porque quando ela vem na promoção ela vem por 49,90. O valor normal dela é R$ 69,90. Ela tá com 42% de desconto. Então, são ótimas promoções. Promoções também da linha floral: nós temos a caixa de polvilho e a de chá por apenas R$ 49,90. Então, temos bastante itens de mantimento na promoção. E, como eu falei também, vitrine de janeiro. É a nossa volta às aulas. Então, a Tapower lança bastante coisa linda, infantil. Infantil que a gente, que é adulto, quer é pra gente, né? Olhem só esse conjunto que está lindo, muito bonito mesmo, gente. O copo e a redondinha do Stitch, que está o conjunto saindo por apenas 87,80. Olhem só, gente, muito bacana. Quem aí me acompanha pelo WhatsApp faz parte dos meus grupos de promoções. Viu que eu fiz uma promoção para a primeira semana? Todo mundo que adquiriu aí esse conjuntinho vai ganhar um chaveirinho do Stitch e ainda vai concorrer a um sorteio de uma pelúcia. Então, gente, me chama no WhatsApp para você participar dessas promoções legais, certo? Nós temos aqui também dos Minions, a garrafa de 750ml mais a redondinha. Olha que linda essa redondinha aí pro filho levar para a escola, filha, né? A redondinha tá saindo por 41,90 nessa promoção com 34% de desconto. Agora, gente, olha esse conjunto aqui. Esse conjunto eu quero para mim. Olha que coisa mais linda. A garrafa de 750ml mais a lancheira. os dois saindo por 102,80. Mas se você quiser comprar só o porta-sanduíche, ele sai por 52,90 e a garrafa por 59,90 a garrafa é um tamanho grande, então é bacana aí para você levar tanto para academia quanto para escola, faculdade, enfim, para qualquer lugar que você for. Temos esses conjuntinhos também bem legais, ó, azul e rosa. Aqui essa garrafinha é aquele modelo que você pode levar ao freezer, tá? E esse aqui é o Visual Box, que é também um porta sanduíche, tá? Qualquer um Item desse, dessa, dessas páginas está saindo por R$39,90 cada. Mas se você quiser um conjunto dele, ou do rosa ou do azul, ele sai por R$69,90 cada, tá? Fica com 45% de desconto, porque o valor normal seria R$127,80, certo? Gente, olha esse lançamento que eu achei muito bonitinho. Olha só que fofinho. O copinho e o porta-lanche. Né, que a gente chama de Tumper Snake, esse daqui, que já é um tamanho mais diferenciado. É um tamanho menor, mas não é igual esse anterior que eu mostrei aqui para vocês. Quando a gente tiver nossa reunião lá na distribuição, a gente vai ver as peças pessoalmente, aí eu vou mostrar para vocês também, tá? Porque ainda não tivemos a reunião, acredito que vai ser só depois do dia 7, 8 por aí. Mas não se prendam a isso. Está muito lindo. O que tá aqui no, no catálogo, a gente consegue perceber que tá muito bonito também, tá? Então, olhem só. O Tupper Snake, é, ele sai por R$29,90 se você comprar o copinho por R$34,90, tá bom? Aí o conjuntinho sai por R$64,80. Tem esse modelozinho aqui, chama Pelúcia, que tem esses bichinhos lindinhos aqui, ó. Coelhinho, ursinho, girafinha, coisinha mais lindinha. E tem também o conjuntinho de menino, que é de futebol. Olha só, o copinho e o Tupper Snake também. Sai o mesmo valor, tá, gente? Os, o conjuntinho, cada conjuntinho por e 64,80. Achei muito fofinho. E aqui, pros menorzinhos, né? Os bebezinhos que vai pra creche, também vai levar o lanchinho na Tupperware, né, gente? Esse copo é ótimo para quando está tirando da mamadeira. Já falei para vocês, né? Que o meu filho eu tirei da mamadeira com esse bico aqui. Então, esse copo vem com duas tampas, vem com essa com o bico e essa tampinha sem nada, que é para você transportar. O copinho tá na promoção por R$ 34,90. E aí, temos o tupper potinho e o tupper pratinho. Olha só, muito bonitinho, né? Da linha mini floresta. E aqui nós temos esse lançamento, que é a cebola, porta cebola neon. Pra você guardar seus pedaços de cebola na geladeira, sua geladeira não ficar com cheiro, tá? R$29,90, 34% de desconto. Ainda temos na promoção o Tupper Drink. Olha só, quem não conseguiu aproveitar no vitrine passado, dá pra comprar agora por apenas R$89,90. Leva aí com 30% de desconto. Ainda tá valendo a pena. Se você não comprou, corre pra comprar. E nós temos promoção também na garrafa de 1,5 um litro e meio, nas garrafas, né? Porque nós temos duas cores. Olhem que lindas cores mint e soft. Então vamos ter que também esperar ver pessoalmente para saber como que é a cor. Mas garrafa é uma coisa que a gente sabe que usa de qualquer cor a qualquer momento, né? Um litro e meio é um tamanho ótimo para você transportar aí pessoal da academia, né? Tem amiga minha que é personal que ela vai trabalhar de moto, então para ela é excelente. Coloca a garrafa no baúzinho e Vive feliz aí, bebendo vários litros de água por dia. Na promoção, com 40% de desconto, ela sai por R$ 64,90. Temos também, na linha de micro-ondas, as tigelas Crystal Wave, agora no modelo retangular, tá, gente? Essa daqui é de um litro, sai por 54,90. E nós temos aqui a de um litro e 700, que tá por R$ 94,90 e temos essa bem grandona que está na promoção, gente. Ela é de 2,3 litros e 300, e tá por R$ 69,90. Olhem só que mega promoção, que o valor dela normal é R$ 108,90, tá? E aí, você pode comprar também essa parte aqui que faz uma divisão aqui, tá? Então, essa parte, esse suportezinho, ele encaixa dentro dessa peça aqui. Então, você pode pôr uma Um tipo de comida aqui e outro aqui, e só encaixar, tampar e transportar, tá, gente? Você pode levar aí no seu trabalho, onde você quiser. Só a bandeja ela sai por R$ 37,90. Se você já tem a Crystal Wave, só quer a bandeja, tá? Mas se você comprar a Crystal Wave de 2,3 litros e 300, por R$ 69,90, você pode adquirir também a bandeja por R$ 29,90. Então sai com um desconto bem bacana. Ainda temos, com desconto, o nosso escorredor de louças, que é maravilhoso, lindo, perfeito. É, o pessoal adquiriu bastante aí, valeu muito a pena, e ele ainda está na promoção por R$ 239,90. Você economiza aí R$ reais essa peça maravilhosa, certo? E aqui no finalzinho, nós temos alguns itens que a gente chama de Outlet, né? Temos aqui copos da linha Murano por 29,90 cada um. Tupper Fresh quadradinho aqui, ó, 26,90 cada. E temos aqui a compra surpresa, tá, gente? Então, é uma compra surpresa. É... Nós sabemos que são garrafas de um litro, do modelo quadrado. E aí pode vir qualquer uma dessas decorações ou alguma outra decoração que não esteja aqui na imagem tá bom mas você adquirindo nessa promoção você paga apenas R 44 e então compensa bastante participar dessa promoção tá temos também visual box por R 69 e modular redondo por R 29 e 90 e e de 150 ml por apenas R 24 e cada uma nessa cor lilás Bem lindinha, né? Quem tem a garrafa térmica lá, e não tem as xícaras, dá para fazer a coleção agora. E temos também essa peça que é a Instantânea Toque Mágico de Sal, da linha da Disney. Olha só que lindinha. R$ 49,90. Temos também na compra surpresa as peças da linha Ilumina de 800ml. Olhem só. E aí é o mesmo esquema da garrafa, tá, gente? Pode vir alguma dessas cores aqui ou alguma outra cor que não esteja aqui. Tá? Ela tem essa tampa diferente aqui, que é porque você pode encaixar uma na outra. A base delas tem um pedacinho aqui que é o que encaixa na tampa. É bem legal essa peça. E você pode usar para transportar também na sua bolsa com comida sem risco de abrir. Temos promoção também da tigela sensação entre 200 por apenas 49,90 e o estojinho da Cinderela por apenas 21,90. Esse estojinho é muito legal, você pode usar tanto para levar caneta, borracha, quando eu tava fazendo o curso no Senai, eu levava meu material nele. Mas também você pode guardar óculos, óculos escuros, óculos de grau, né? Algumas formas cabem aqui, tá? Temos o nosso copo de transporte, que é um copo que eu uso muito sempre que eu viajo, mostro para vocês, né? É, ele tá saindo por R$ 39,90. Lembrando que ele não é um copo térmico, tá? É só um copo para transportar o café. Quando você vai tirar suas férias, vai passar. Os dias, numa pousada, vai tomar o seu café da manhã. Prefere não usar xícara, é, prefere usar seu próprio copo. Às vezes, você quer pegar o café e sair, né, pra algum passeio, alguma coisa. Você pode levar o seu copinho. Temos promoção no Basic Line de 5 litros. Olhem só que excelente. Apenas R$ 76,90. E temos o pequenininho também, 160 ml por apenas R$ 19,90. Nessa cor rosinha. Quem quer fazer coleção aí, joguinho de tempero dá para usar para várias coisas aí você pode fazer o joguinho porque você pode comprar a quantidade ilimitada dessas peças fica muito lindinho aquele monte de pecinha tudo da mesma cor eu acho muito fofinho. E aqui nós temos os outros tamanhos também que daí você consegue montar o seu kit, né? Nós temos o de 500 ml por R$29,90, e temos os outros dois aqui, o de um litro 200 e o de 2 litros entre de 200 por apenas R$41,90, o de 2 litros e meio 59 90. Aí você consegue montar até o seu jogo, tá? Porque nós temos essas três peças aqui no final da revista, mas temos os outros dois tamanhos aqui. Então dá para você montar o seu jogo completinho do basic line. O meu é exatamente dessas cores. Eu uso muito aqui para organizar a geladeira. Fica excelente. E para o final nós temos essa promoção imperdível que são das garrafinhas de 310 ml. Olhem só que lindas! Cores novas, né? Uns tons pastéis, a coisa mais linda, eu amei todas as três, né? E está saindo por apenas R$23,90 cada. Bom, gente, esse é o nosso catálogo, espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que, que vocês acharam. Se você gosta do meu conteúdo e ainda não é inscrito, não esquece de se inscrever. Obrigada e até a próxima!